Claudinha pro Natan de boa, evoluiu no meio de dois, linda jogada. Natan botou pra cana, vai filtrar a grande área, sofreu contato, se permanece de pé, cruzamento feito, buscou Natan, corta a zaga. A sobra tricolor pela meia direita, vem Calegari, trabalhou o João Ara, centralizou, voltou no Calegari, se livrou do inimigo, pintou, disparou o gol, voltou no Calegari, se livrou do inimigo, pintou, disparou o gol, voltou no Calegari, se livrou do inimigo, pintou, disparou o golaço! Golaço, golaço, golaço do tricolor!